todos os filhos de Jah, a terra prometida. Mas e se de repente o pai viesse nos buscar? O que ele iria encontrar? O que ele iria encontrar? Guerra, sangue em vão e desunião, famílias destruídas, irmão matando irmão. Guerra santa, gente dormindo no chão. Guerra, sangue em vão, desunião, famílias destruídas, irmão matando irmão. Guerra santa, gente dormindo no chão. Thank you.